Eu sou a Sônia Boni Guajajara, do povo Guajajara, terra indígena Arariboia. Né? Nós somos o povo das águas, o povo da mata, né? Da floresta. A floresta para nós também é o lugar dos encantados. E nós Guajajara somos um povo encantado, que todos os dias escutamos o que a natureza, o que nos diz. Esses encantados que estão aí também lutando para poder ter esse ambiente para se manter aí protegendo os Guajajara. Nós somos atacados hoje de todos os lados. Então, a principal bandeira de luta dos povos indígenas no Brasil hoje é a garantia dos nossos territórios. O território Arariboia tem uma iniciativa própria da comunidade de fazer a proteção desse território. Então, os agentes ambientais são os guardiões do nosso território. Eles fazem um trabalho de monitoramento dessa terra, né, para evitar a entrada dos madeireiros e dos caçadores. O trabalho dos agentes é fundamental no nosso território porque a gente não tem mais apoio de políticas públicas. A comunidade sentiu essa necessidade de fazer a própria proteção. Meu nome é Josivaldo Ventura Tavares Guajajara. Trabalho como agente ambiental faz um bom tempo e vou contar um pouco da minha história para vocês. Minha mãe é Guajajara, meu pai é de outra tribo. Sou praticamente dois sangues, de duas tribos. Acho que isso que me torna mais forte ainda para lutar pela minha terra. Gosto muito do meu trabalho. É perigoso, mas não tem como. Minha mãe sabe do risco. Meu irmão morreu defendendo a terra também. Brigou muito pela nossa terra lá. Desde então também eu resolvi lutar pela minha terra, pelo esforço que meu pai fez, minha mãe. E queria sim um dia que meu filho e minha filha visse a mata que um dia eu ajudei a proteger.
Quanto é a carrada que o índio vende aqui para vocês? R$ 200. 200. Isso. R$ 200? É, uma carrada de madeira. Cada carrada dessa daí é R$ 200 que nós pagamos. Cada uma delas? É. É por carrada, né? É por carrada. Eu vejo também o futuro, também, caso não parar de derrubar a floresta. Quando eu choro, acho que eu vejo a tristeza nos olhos de cada criança. Logo eu tenho 2 filhos, uma de 10 anos e um de 5. Eu não queria que eles passassem pelo aquilo que eu já sei o que vai acontecer. Se isso não parar. Que uma árvore tem vida, pessoa tem vida. Pra que destruir uma árvore? Se não faz mal a ninguém, se traz a vida pra gente. Quero muito que as pessoas lá fora ouvir nosso serviço, que vem dar apoio a gente. Eu sou ameaçado de morte, mas eu não tenho medo. Eu sou um guerreiro. Nasci guerreiro e vou morrer guerreiro. Nós vivemos hoje num mundo em constante transformação, onde o desenvolvimento acaba sendo a preocupação maior da maioria das pessoas. O aumento tecnológico, o aumento das empresas, e com isso faz com que as pessoas tenham um consumo desenfreado. A sede do poder econômico, a sede do aumento do dinheiro, faz com que as pessoas se desliguem, né, da importância da natureza na sua vida. Poucas são as pessoas que se dão conta que todo mundo está conectado com o meio ambiente, com a natureza, e que depende dessa natureza para poder continuar existindo. É preciso, urgentemente, que as pessoas no mundo mudem suas formas de consumo. Nós, povos indígenas, fazemos esse trabalho de forma natural, gratuita, e é importante que o mundo reconheça a importância do modo de vida dos povos indígenas para poder continuar tendo essa vida no planeta.